Olha que interessante, pessoal. É uma Jeff 150S. O rapaz comprou o kit de relação e falaram que serve. Mas tá vendo isso aqui, pessoal? Tem que centralizar no cubo, ó. Ainda se o cara que vendesse isso aqui colocasse uma peça aqui para centralizar a coroa, não teria muito problema. Mas os quatro parafusos, aguentar o tranco de na hora de acelerar, não deixar a coroa sair fora do centro, eu acho que não dá certo não. Ah, pessoal, só para ter uma ideia, o diâmetro da original, ó, tô medindo aqui, o diâmetro, opa, cinquenta e cinco, 56, 57, quase 58 milímetros, 57, opa, 57,9 milímetros. É, mais ou menos isso mesmo. Não, mãe, a sua tava agarrada, pô. Pessoal, essa aqui é a relação original da Shinerai. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dentes. 17 dentes aqui, ó. A coroa dele original. A coroa original tem 46 dentes. Agora estamos aqui, ó. Essa aqui é da Intruder 125. Casou a furação central da coroa e também. E também deu certo. Vou trabalhar daqui a pouco, né? Tem 2 horas. Tem 2 horas, não dá tempo de levar a moto. E também deu certo isso aqui, ó. Vou levar a moto. Eu só fui buscar a relação. Isso aqui é da IES. A da IES, ó. Mas deixa aí, eu vou. Os caras arrumam uma aqui que dá, tá encaixando aqui, uma da IES aqui. Vou colocar aqui, aí eu perdo esse 250 aqui que eu paguei na relação e já era. Tem um jeito aqui, porque minha vida é minha vida, né, mano? O cara falou que vai, pode quebrar o bagulho, eu tô andando pra caralho, mano. Eu trabalho com a moto. Essa aqui é da IES. Da IES é 43 dentes. Vai alongar a relação. A Intruder? Então fica assim, então eu vou fazer outra relação que os caras. Tá? Falou então. Desmonta, põe o peito e depois sai. Ó, pessoal, esse aqui, ó. Entra. Vai estragar o eixo do rapaz aqui, ó. É, não vai dar certo não.